contra, ia ser muito ruim. Uma festa belíssima dessa ser encerrada com uma derrota era tudo que o Flamengo não queria, né? Mas acabou ficando um empate que não foi um bom resultado do Flamengo, embora tenha sido justo, porque acho que o Corinthians e o Flamengo se equivaleram em oportunidades criadas e perdidas. Né? Aí o mosaico com as cores da bandeira da Sérvia, que depois se transformou no mosaico rubro-negro. Muito bonita. A festa foi muito bonita, foi emocionante. Pet com a abraçadeira de capitão, né? Que lhe foi dada pelo Ronaldinho Gaúcho. E todos, a camisa do Flamengo no primeiro tempo, todos os jogadores tinham o nome do Petkovic. No segundo tempo é que eles trocaram até por uma camisa de manga comprida. E aí cada um botou o seu nome. E alguns lances aí do Petkovic durante essa partida contra o Corinthians, arrancada ali pelo meio, passe. Não fez feio, não. Tava bem motivado, né? Pediu bola, jogou direito. Decididamente não fez feio, não. O que nos deixa até com aquela pergunta, por que que foi afastado então, né? Será que nesses primeiros meses do ano não poderia ter composto o elenco e até eventualmente ajudado entrando num segundo tempo, tá? Mas enfim, aí são aquelas coisas que só o Vanderlei pode explicar o tal projeto. Esse é o lance que eu falo, olha, ele dá o drible e vai meter a bola pro Ronaldinho Gaúcho lá na ponta esquerda. Divide a bola, já gira e faz um belo lançamento. E aí é ele assistindo a cobrança do Renato, né? E a vibração. Sorte do Renato Abreu, então, que fez esse gol, né? Se não ia escutar um monte em Vila Nova, não? Muita sorte. Eu não tenho a menor dúvida. Agora, o Renato... E competência, né? Sorte. Vamos fazer a justiça. Sorte e competência, porque ele bateu muito bem a foto. Fez um golaço. Agora, eu tô até mais otimista do que o Renato. Eu achei que o Pet não é que não fez feio, não. Eu acho que ele jogou muito bem. A minha expectativa era diferente. Pensei que ele fosse ficar ali só administrando, dando toque pra lá, dando toque pra cá. Pra um jogador que não jogava desde a última rodada do Brasileiro do ano passado, ou seja, a gente tem praticamente 6 meses, um semestre. No momento em que a presidente Patrícia Amorim entrega a placa para ele, beijinho no rosto. É aquele jogador que toda homenagem é pouco, né? Você pode homenagear o quanto você quiser o Pet e se movimentou muito bem, além das jogadas. Não é só que não jogava, não. Ele, desde essa última partida do Brasileirão do ano passado, que ele não pegava em bola. Porque ele foi afastado do elenco e ele treinava à parte, com alguns outros jogadores que também foram afastados.